Sports. It's in the game. Atenção, pessoal, o carro está saindo. Yeah.
bombas de combustível. Vamos te receber no fim desta volta. Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. Sangue Frio, Bottas e Lewis Hamilton.
Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Parece que você teve um ótimo treino de classificação. Deve ser um alívio ficar tão alto no grid. Seu companheiro de equipe pareceu ter dificuldades nesse final de semana. É motivo de preocupação para a equipe? Ótimo! Hoje ficamos por aqui.